começando o programa Inclusive de hoje. O programa Inclusive, antes de apresentar a nossa convidada, é um programa que foca a pessoa com deficiência e a pessoa madura. Fala de longevidade também. Hoje a gente está aqui com a Luísa Caspari. Luísa Caspari, tudo bom com você? Se apresenta para os nossos ouvintes. Oi, gente, é um prazer estar aqui. Eu amo rádio, eu tenho muita familiaridade com rádio, cresci ouvindo minha mãe. Sua mãe era do rádio? Ela era, cresci ouvindo minha mãe no rádio. O que ela fez no rádio? Conta pra gente. Ela tinha um programa de música mesmo, e eu dormia ouvindo a voz dela, das 10 à meia-noite. Que maravilha! Ah, daí a sua vocação. E ela é audiodescritora, né? Então. Sim, Hoje ela é audiodescritora. Ela é audiodescritora? Sim. Que interessante. Então já vem de berço. É uma carreira que já vem de berço. Exato. Obrigada pela sua presença aqui no nosso programa. Também nos honramos muito, porque afinal a gente está vivendo um momento inclusivo. Nós precisamos aí realmente propagar todas as ações, projetos, o máximo que a gente puder. Uhum. Em favor da pessoa com deficiência, não é mesmo? É verdade. Você concorda, né? Pra caramba. Queria que você começasse o nosso programa com uma canjinha. Assim, porque sempre que a gente fala de música, sempre vem aquela vontade de ouvir, né? Verdade. E aí a gente vai dando continuidade aqui para essa entrevista, tá bom? É ótimo. Então, vou começar com O Caminho Certo. Caminho Certo. Que é a minha música do meu primeiro álbum, que ainda faz muito sentido para mim. Tiro açúcar, ponho mel. Vem adoçar a minha vida. Tira a pimenta, ponho sal do mar. Vem temperar a minha vida. Vem me alimentar, vem me naturalizar. Traga saúde, traga amor, me traga fé. Muita fé. Vem me libertar, vem me fazer viajar pra outro lugar longe daqui. E se possível me faz voar. Eu preciso de carinho, eu preciso de calor, eu preciso de um beijo, muita paz e muito amor. Na verdade, eu preciso é de você, você que é eu que sou você. Por isso peço toda noite antes de dormir, pra que você me ajude a descobrir o caminho certo, a escolha perfeita. E os meus olhos se fecham com toda certeza. O caminho certo, a escolha perfeita. E os meus olhos se fecham com a luz acesa. Gente, é uma letra magnífica, né? 2013 você gravou essa música, foi o primeiro disco, então? Foi. E como é que foi a repercussão? Conta um pouquinho pra gente. Você lançou em nível nacional, como é que foi isso? Sim. Esse disco foi... O primeiro disco é sempre uma coisa maravilhosa, né? Porque é quando a gente descobre as coisas, como as coisas funcionam, o caminho das pedras, como que tem que ser, como que faz pra lançar. E de lá pra cá, muita coisa mudou. Principalmente a questão da internet hoje tá muito forte, né? E eu sempre fui uma artista independente, eu nunca tive gravadora, eu não tenho empresário, eu mesma que administro a minha carreira. E esse primeiro disco foi muito legal, porque ele foi lançado via crowdfunding, financiamento coletivo. Então eu tive muitos apoiadores, acho que foram 240 apoiadores, de vários lugares do Brasil, de vários lugares do mundo, que eu nem sabia que me acompanhavam. E foi muito legal, eu toquei por algumas capitais brasileiras, Rio de Janeiro, Brasília... Curitiba, Porto Alegre, São Paulo. Luísa, fiquei sabendo assim, sua mãe, além da influência materna, você se interessou pela música
Por quê? Por algum outro artista? Como é que foi isso? Porque, assim, você é baiana. Sim. A Bahia tem, assim, uma geração incrível de músicos, de artistas que levaram divisas, geraram divisas positivas para o país. Verdade. Então, você tem aí um DNA altamente positivo, né? É inegável. É inegável. E aí você, aos 8 anos, você começou a tocar, você só tocava ou cantava, só cantava ou tocava? Como é que foi essa trajetória? Quando eu tinha 8 anos, eu fui fazer um musical. Eu fiz uma participação em uma peça, assim, atuando, dublando a Carmen Miranda. Então já foi uma mistura de música com dança, com teatro, tudo junto. E a música, pra mim, ela veio muito porque a minha família é muito musical, assim. Nunca ninguém me incentivou, tipo, canta. Eu gostava de cantar, fazia parte de mim. Só que na minha casa, era normal depois da janta ter sarau. Todos meus tios tocam. É, e sabe quando a gente é criança, a gente acha que todo mundo tem isso, né? Então, pra mim, era super normal, assim, ter a minha família reunida depois, fazendo uma roda de violão e tal. Então, foi assim. Eu sempre tive esse interesse. Sempre brinquei de imitar, de fazer vozes. Comecei a compor cedo. Aos 8 anos, imitar a Carmen Miranda? É. Que desafio. No tabuleiro da Baiana também tem. Vatapá, oi, caruru. Muito bem. Aí você já está me mostrando a sua outra faceta, né? Você também é dubladora. Sim, também. E a dublagem é... O pessoal pensa assim, às vezes, ainda uhum. pensam que é uma profissão que tem que ser, ficar em segundo plano. Não, mas ela é importantíssima. Ela Sim. também expressa todo um filme, né? A Exatamente. Fala de um ator. Conta um pouquinho, você já dublou quem? Então, é engraçado, é muito legal você falar sobre isso, porque existe um... Para mim era um problema, até um certo tempo, ter tantas ferramentas, ter tantas áreas de trabalho, né? Porque eu sou uma artista de voz, eu tenho meu trabalho como cantora e compositora, só que eu faço várias outras coisas com a minha voz. Eu faço jingle para propaganda de TV, eu faço locução para publicidade, tem música minha que eu dou para outros artistas gravarem. Agora tem videogame, que eu dublo, e a gente fala localizar, porque é um processo diferente, né? Tem animação... Né, que desenho animado, tem um monte de projeto rolando, agora tem também muitas coisas de voz original, que são animações feitas no Brasil, e assim, as coisas mais conhecidas que eu fiz de dublagem, foi de videogame, eu fiz a Ellie, do The Last of Us, a Faith, no Far Cry 5, os gamers que estão ouvindo, eles com certeza conhecem, e agora eu fiz o do Walking Dead, a Clementine, no videogame. Ah, é? É. Nossa, eu vou confessar que não conheço muito, não acompanho esse meio. Mas acredito que deve ser muito significativo, tal como é a dublagem para um cinema. Eu não consigo, por exemplo, assistir um filme mais hoje em língua portuguesa, não desprezando a língua. Mas se ele for em inglês, eu prefiro ouvir inglês. Mesmo que algumas palavras eu não entenda todas. Sim. Eu prefiro ouvir em inglês, porque só a sonoridade, a expressão, aí você consegue ver o que o ator está querendo passar. Claro, né? Claro, faz sentido. Faz total sentido, mas porque gente... há algumas dublagens antigas Sim. que são catastróficas. É, a gente evoluiu muito, muito mesmo. E é importante lembrar que a dublagem ela é um recurso de acessibilidade. Às vezes a gente não se dá conta. Exatamente. Tem gente que não sabe ler legenda. A gente tem ainda um grande número de analfabetismo no Brasil. E não entende inglês. Então a dublagem ela é essencial. Maravilha. Olha, o nosso papo está maravilhoso aqui. Se você quiser terminar o primeiro bloco, termina muito rápido. Tudo bem. Tudo gente, é muito rápido. A gente já vai pro próximo. Muito dinâmico. Se você quiser terminar com uma música, senão... Caros ouvintes, a gente já vai voltar para o segundo bloco com mais Luísa Caspari. Está demais aqui. Eu amo música. E aí unir música com inclusão e passar isso para vocês, ouvintes, me deixa mais emocionada ainda. Emocionada e motivada. A gente volta já já.
Gente, voltamos aqui para o programa Inclusive. Hoje está um barato aqui. A gente teve que trocar... Tentamos trocar microfone, não deu certo, mas enfim, quem sabe faz, né? Não é, Luísa? É algo isso assim? Não é um problema, já. Não, é solução, né? Sempre. Sempre em busca de soluções. É maravilhoso saber disso. Eu demorei um pouco para saber que é importante focar em soluções. Falando em soluções, vamos começar o bloco regado com um pouquinho de música e a gente já retoma isso a carreira. Perfeito. Então vamos lá. Tocar uma que. Essa foi a segunda lançada. Aliás, vou tocar Sinais, que foi o primeiro lançamento desse álbum novo. Sinais. Sinais. Achei que ia pegar o violão. Não olhe desse jeito, não me encare assim. Eu não te dou direito de ter pena de mim. Me deixe ficar só, se precisar eu chamo. Preciso desse tempo, preciso fazer planos. Vou mergulhar bem fundo pra me encontrar, entrar na dança, deixar a vida me levar. Eu não notei os sinais que o universo me mandou. São reais mais que o brilho das estrelas e do sol. Eu não notei os sinais que o universo me mandou. São reais mais que o brilho das estrelas e do sol. Luísa, esse disco rodou Europa, e em inglês e em espanhol também, ele foi gravado? Como que é isso, essa história? Sim, eu tenho várias influências musicais e não quis me limitar a fazer um disco só em português. Tipo, já que o primeiro disco eu quero ver, quero me experimentar, né? E eu sempre falei espanhol, porque minha avó tinha dupla nacionalidade, né? Ela era uruguaia, brasileira, uruguaia e tal. Eu me criei no Rio Grande do Sul, faltou falar esse detalhe. Ah. Então, apesar de ser baiana, eu sou gaúcha também. Olha só que contraste. É uma doideira. É uma baiana que é gaúcha, que mora em São Paulo. Eu sou brasileira mesmo, sabe? Não, na verdade, aí você é um pouquinho de tudo, né? Sim. Brasileira, europeia. É, uma mistureba. Uma mistureba aí, né? E aí eu gravei essas em outras línguas, porque às vezes a composição ela vem em outra língua. E eu não podo isso, eu deixo ela fluir. E aí eu fiz algumas turnês, eu fiz duas turnês lá fora, na Europa, desse disco. Muito legal. Tive em países, tive na Inglaterra, tive na Espanha, tive em Portugal. Aí você já fez turnês. E como é que foi a recepção do público? Cara, lá é incrível. É, existe uma cultura na Europa de consumir música independente. As pessoas elas vão em um show de um artista que elas nunca ouviram. É normal as pessoas irem. Aqui a gente o brasileiro consome mais o que já ouviu, sabe? Vai no show do Roberto Carlos, Lulu Santos, que é um artista que está muito tocado e que elas conhecem. O brasileiro gosta de saber cantar a música. O brasileiro não vai num show que ele nunca ouviu. E lá é o contrário, a pessoa não sabe o que ela vai ouvir e ela compra ingresso e ela descobre. Em outras palavras, o europeu dá chance pro novo. Muito. Ele abre as portas para o novo. E olha, mesmo que eles não entendam português, eles se emocionam, porque eu acho que a grande mágica da arte é comunicar sensações, e não importa a língua. Se eu estou falando uma coisa que mexe, vai mexer com eles também. Porque tá na minha sensação enquanto eu canto. Não importa se eles não entenderam a língua, sabe? E isso é muito legal. Você falou em sensações. Agora,
Aqui no seu DVD que eu vi, no YouTube, no Spotify, você tem a tradução em Libras, né? Sim. Que também imagina o prazer da comunidade surda assistir aos seus vídeos, tendo a tradução em língua de sinais. Me conta uma coisa, como que surgiu isso? Esse seu olhar para a comunidade surda? Legal. Esse olhar surgiu decorrente, primeiro, de eu pensar nos cegos. A primeira coisa que eu pensei foi porque a minha mãe, ela fez um curso de audiodescrição. Ela, enquanto comunicadora, radialista, locutora, foi convidada para fazer um curso de audiodescrição. E ela aprendeu muito, e ela fez um grupo de estudos. E a gente decidiu pegar um clipe meu, que é do Caminho Certo, pegar de cobaia e fazer o clipe com audiodescrição. E foi um super desafio, porque um clipe onde tem música o tempo inteiro, com gente falando, com a cena sendo descrita, a gente... Mas foi muito legal, e ele até hoje ele é usado como exemplo, assim. Foi muito divulgado, foi muito compartilhado. E disso, eu comecei a conhecer pessoas cegas e me relacionar com pessoas com deficiência, comecei a ter amigos com deficiência. E aí me veio essa coisa do surdo, eu falei, peraí, eu só tô pensando no cego. E se eu levasse Libras pro meu show? Aí eu comecei a pesquisar e a galera começou a frequentar realmente. Eu ganhei até um sinal pra mim. E eles começaram aí. E agora esse novo trabalho que eu tô lançando, que é um álbum que vem aí com singles sendo lançados um por mês, que é Mergulho, nome do novo disco. Todas as músicas são lançadas com videolibros. Então ele é um disco sensorial, inclusivo pra todos. E democrático, porque sai a música no Spotify, automaticamente o videolibro está no YouTube também. Porque às vezes as pessoas tratam a acessibilidade como algo secundário, entende? E aí deixa pra depois. Ah, não, eu vou aqui focar em fazer meu trabalho. Ah, depois eu vejo a acessibilidade. E não é essa, não é isso. É outra coisa. Eu tô colocando como prioridade mesmo, junto com... Na verdade, você está prestando um serviço e tanto. Por quê? Porque, além de você entreter, você pode servir a essa comunidade, as pessoas com deficiência também, em sala de aula. Por que não? Sim. Então, nas aulas de música. Justo. Tem muita gente que está usando. E é uma carência isso. Muito grande. Muito. Porque, não tem o material. Uhum. Então, os seus discos são materiais. Sim, materiais didáticos. E outra coisa que é muito legal é que eles estão servindo para pessoas que ouvem aprenderem Libras. Está sendo, tipo, para todo mundo. Está sendo muito legal. É, porque vai chegar um momento que eu acredito que Libras tem que fazer parte mesmo, tem que ser uma matéria. Com certeza. Por que não, né? Aliás, assim, já deveria estar inserida no currículo desde sempre. É a nossa segunda língua, né? É a segunda língua, né? Mas é uma questão que sempre tem que ter os precursores. Sim. As pessoas que têm esse olhar, têm essa preocupação para abrir as portas, né? Para o futuro. Né? Né? Afinal de contas, quando eu iniciei o programa, eu falei, nós estamos vivendo realmente um outro momento. É verdade. Se a gente for comparar com uma década, quantas evoluções... A gente tem muitas evoluções. A pessoa com deficiência recebeu, né? Há necessidade de outras evoluções, de mais projetos, claro. De ações, trabalho? Sim, claro, é muita coisa. É muita informação, as deficiências são inúmeras. Várias. São caso a caso, enfim, mas a gente tem que brindar com certeza essa evolução. Eu porque dela muito, vão surgir sim. As demais, você concorda? Muito, e eu vou te dizer que o Brasil está muito avançado em relação à Europa, tá? Muito avançado. E às vezes a gente pega as pessoas reclamando do país, mas espera, eu tô vendo muita coisa boa acontecer. Sabe? O que poderia, por exemplo, estar. A Europa está mais atrasada? Nossa, na questão de transporte público para cadeirante, pensando principalmente na questão de cadeirante, não tem. Tem metrô que não tem elevador, tem metrô que só tem escada, que não tem escada rolante. Quais países, por exemplo? Você... Nossa, Portugal é um deles, por exemplo. Em Barcelona, tem várias estações que você chega, o cadeirante ele tem que ser carregado. Mesmo? Ele não é independente, ele não consegue ficar sozinho, porque, entende? E aí você chega lá e fala, caramba, São Paulo dá de 10 a 0. É, mas assim, nós temos um país também que... São vários países, né? É, tem isso. Norte, Nordeste, as nossas regiões que são completamente distintas. É, mas eu comparei capitais, né?
capitais se grandes. Se comparam grandes capitais. Cosmopolitas. É, então, assim, São Paulo com Barcelona e Lisboa, por exemplo. Entendi. São Paulo dá de 10 a 0. Olha, São Paulo sai na frente. E vou te dizer que em Berlim também não tem acessibilidade. Olha, Estou Alemanha... falando da Alemanha, olha, capital da Alemanha. Não tem. É bom a gente ouvir uma pessoa que viajou e tem esse olhar para a gente trazer essa informação para vocês, né, ouvintes? A gente vai ter que dar mais uma pausa agora e a gente volta já já para o terceiro bloco, terceiro e último de hoje, com a Luísa Caspari. Caspari. Caspari, isso mesmo. Caspari. Caspari. Estamos apresentando o programa Inclusive, o encontro que debate a inclusão social para a população idosa ou com algum tipo de deficiência ou limitação. Voltamos para o terceiro e último bloco do programa Inclusive. Agora, para começar, uma outra canjinha da Luísa. E a gente vai complementar aqui, mas olha, a carreira dela é tão vasta. Quantos anos você tem? Você pode falar? Porque tem pessoas que não gostam, né, de falar. Imagina, eu tenho 29. 29 anos. Mas eu me sinto com 130. Oh, meu Deus. Lógico, o currículo é bem legal. Você já fez muita coisa boa e vai fazer muito mais. Dá uma canjinha pra gente e a gente continua. Ok. Tocar Já Não Somos Apenas Nós Dois. Essa foi a segunda música divulgada. Já Não Somos Apenas Nós Dois. Romantismo à flor da pele. Né? Depois alguma a gente fala. Assim? Eu vou cantar, daí as pessoas vão ver o que as pessoas pensam e a gente conversa. Eu tô... Não exatamente 100%, mas tô... Dividida no meio do caminho... Me sinto nua, confusa e desorientada. Se for pra felicidade de nós dois, meu amor, vem viver essa tal liberdade que dá vontade de provar pra ver. Ei, já não somos apenas nós dois, isso tudo é maior do que eu. Não me julgue por saber amar. Sim, já não sou mais a mesma mulher. Quem decide minha vida sou eu. Não me julgue por querer viver. Muito bem, vou interpretar a música rapidinho, né? Porque, olha, fala som que sobe. O que você senti que é uma mensagem de uma pessoa que foi dormir de um jeito e acordou de outro jeito. Maravilhosa. Outra disposição, com outro foco, percebeu que estava lá perdendo tempo com alguma coisa que era o momento dela seguir em frente. É legal, porque essa é meio que isso mesmo. Eu acho que a gente muda todo dia, o tempo inteiro. E a gente tem que estar disposto a isso, porque eu acho que a pior coisa é a gente ficar rígido nas nossas ideias e não se permitir mudar. Não se permitir mudar de ideia, de opinião, sabe? É muito importante mudar de opinião. Concordo plenamente com você. Olha, parece assim que você está descrevendo aí momentos. Não vou ficar entrando em detalhe, que a gente precisa continuar nossa entrevista. Você participou de campanhas publicitárias, veiculadas com a sua voz. Também, a gente estava conversando no outro bloco, a importância, a voz na dublagem do cinema, na dublagem de jingles, para rádio, para games que você... Animação. E em campanhas publicitárias também são igualmente importantes, sim, né? Você lembra de alguma campanha que você possa falar assim para gente? Nossa, tem campanha o tempo inteiro comigo. Isso é o que eu mais faço da minha vida. É a campanha de Natal da Coca-Cola era minha voz... que tinha os ursinhos bonitinhos, jantando e fazendo a ceia. Era minha voz cantando a música. Ah, é? É. E esse foi quando? Foi esse Natal tempo? Agora. Natal, esse Natal? Esse Natal. Ah, tá. Se vocês olharem a campanha de Natal da Coca-Cola, tem uma pra música no YouTube, lá. Eu vi, tá lá. A voz é Luísa. Tá, olha tá só, lá, gente. Tá no meu Instagram. Luísa em todos os cantos. Veja só. Nossa, são inúmeras. Eu já gravei para todos os bancos imagináveis. Tem a campanha de Bradesco, que tá no ar comigo também. Tem uma outra campanha comigo de Airbnb no ar.
Sabe o que é Airbnb, Sim. né? As hospedagens, que aliás eu uso muito Airbnb. Quando chamaram pra fazer, eu adorei. Cara, muitas coisas. Tudo que você pode imaginar. Você tem mais de 100 canções que foram utilizadas em repertórios de outros artistas. Isso. Aí, que artistas são esses? Vamos lá. Eu tenho... Não, alguns só pra gente saber. Tem assim, eu componho muito pra... Compus muito pra amigos, né? Pra pessoas próximas de mim. Thiago Corrêa, Stephanie. Teve, e Larissa Manoela vai gravar duas músicas minhas agora, que é uma artista. É, Larissa tá no SBT e isso, ela também canta. Isso, Larissa, que é atriz e cantora. A Belle, que também é uma menina do SBT. E aí outras coisas que agora eu não posso falar outras claro, coisas. Claro, entendo. Mas assim, você gravou com o Jairzinho, aliás, isso, hoje a gente vai fechar esse programa com essa maravilhosa música. Mas calma, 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 calma. E aí? O que, que você acha, por exemplo, voltando à questão da comunidade surda, a sua contribuição, a gente já falou assim, que até como material didático, suas canções podem ser utilizadas, né? Devido à tamanha carência que existe em salas de aula. Você acha que também você está contribuindo para um novo momento político aí, social? Você acha que as autoridades vão notar isso e, de alguma forma, amplificar isso territorialmente? Ah, o Brasil acho... é muito amplo, né? Sim, eu acho que sim. Eu acho que está havendo uma movimentação. Eu ouvi falar que tipo, o número de pessoas se inscrevendo em cursos para aprender Libras aumentou muito do final do ano passado para cá. Já se fala em incluir isso no currículo de sala de aula, né, como a Libra ser ensinada como matéria. E, cara, eu acho que tudo é sempre positivo. Eu não gosto de criar expectativa do que pode vir a ser. Eu só faço com amor mesmo, assim, sabe? Tipo, cara, eu quero que seja grande e que chegue no maior número de pessoas. E, assim, eu fiquei muito feliz que semana passada essa música que a gente vai encerrar, que Jair Oliveira participou, ela foi uma das 50 mais tocadas das plataformas digitais no Brasil. Sem estar em playlist, sem ter dinheiro sendo colocado, sabe? Realmente foi espontâneo. As pessoas se enviando esse vídeo, Libras, pelo WhatsApp. Uma coisa que viralizou porque tocou as pessoas. Sim. E é isso que eu quero. Eu quero tocar as pessoas. E eu acho que tá rolando. Você também tem um trabalho em site acessível. Seu site é acessível? O meu site ele é todo acessível. Para quem quiser olhar, pode digitar luisacaspari.com.br ou ocaminhocerto.com.br. Tem várias funções. Aumento e diminuição de fonte. Contraste para quem tem problema de daltonismo. Tem uma janela de Libras. Tem audiodescrição. E ele é bonito, sabe? A gente conseguiu construir um esquema bem legal. Então, tem muita gente ainda também não sabe da importância do site ser inclusivo. Sim. Ou melhor, acessível. O que precisa? Precisa de um bom design. Precisa de alguém que tenha que saiba mexer com esses códigos. Tem códigos, porque, né? Porque eu sei pouco sobre isso. Eu sou bem ratinha de computador. Mas tem o site que é em Flash e tem o site que é em HTML, né? Tem as duas formas de construir. E você precisa necessariamente... Eu, que eu saiba, tem que ser por HTML para algumas coisas funcionarem. Para, tipo... Que sirva para todos os tipos de computadores, para todos os tipos de celulares. Você tem que pensar em todos. E é muito legal essa forma de pensar. Porque, às vezes, as pessoas focam muito no layout, no visual. E esquecem da praticidade e, realmente, de quem vai usar. Se vai conseguir acessar, sabe? Nós estamos falando de 46 milhões de pessoas com deficiência. E isso é o censo de 2010. A gente está 9 anos adiante. Provavelmente, lógico, que a gente tem aí 60 ou mais, 60 milhões de pessoas com deficiência. E eu quero ver quando esse IBGE vai atualizar esse censo. Nossa, gente, vai fazer 10 anos. Eu não sei o que está acontecendo. Cadê o censo? Já está se passando uma década e a gente está com dados assim obsoletos, né? Exatamente. Com certeza, né? Porque 46 milhões é pouco. É. Deixa seus contatos para os nossos ouvintes. Eu tenho mais uma perguntinha para finalizar, mas deixa os contatos primeiro. Vou deixar. Então, as redes sociais, se você procurar Luísa Caspari, você me encontra. E o meu e-mail de contato é contato@luisacaspari.com.br.
as minhas redes e tem um telefone também para quem quiser entrar em contato, que é da minha produção, para falar sobre palestra. Eu, além de trabalhar com show, também dou palestra sobre acessibilidade. Maravilha, bom saber disso. É 011-942-88-4455. Vou repetir. 011-942-88-4455. Aí, o seu site acessível foi premiado durante as Paralimpíadas do Rio de Janeiro. Sim. Que legal, hein? Pela W3C, que é a responsável pelas diretrizes de acessibilidade da internet. Vários eventos lá. Eu estive cobrindo uma parte dos Jogos Paralímpicos. Cara, então a gente estava lá na mesma época. Estávamos na mesma época. Foi muito emocionante, assim, realmente sensacional. Foi, experiência basquete. Incrível. Eu assisti atletismo. Uau! Algumas categorias, né, legal, do atletismo. Enfim, Luísa, muito obrigada pela sua presença. A gente vai ter a sua canja final. Como é que é o nome dessa música? Essa música se chama Bem-vindo. Pesquisem o Videolibras dela no YouTube. Bem-vindo, eu já vi. Essa aqui é a música que está nos top 50 aí de mais ouvidos top do Brasil. Top 50 espontâneo. Espontâneo. Parabéns, Luísa. Muito obrigada. Muito sucesso para você. Vamos ouvir sua canjinha. E assim, gente, ouçam essa letra. Vamos lá. Olha, eu sei, não sou ninguém pra vir dando conselhos, mas tudo que aprendi depois de tantos erros é que o amor está bem dentro de ti. Eu sei que todo mundo espera isso mais depressa, mas é bom saber que o amor começa em amar a si, que tudo flui bem, bem. Tente pensar no amor e aprender com a dor. Se é pra recomeçar, que seja como for, não tem receita, tudo se ajeita. Deixa o amor entrar devagar. E se é pra amar, cuide melhor de ti. Amor tem que fazer sorrir. Ame-se mais. Já que é pra amar, cuide melhor de ti. Amor tem que fazer sorrir. Ame-se mais. E fim. Pá, pá, para, pá. Pá, pá, para, pá. Pá, pá, para, parará. Pá, pá, para, pá. Ame-se mais, ame-se mais, ame-se mais, ame-se mais e mais e mais e mais e mais, ame-se mais. Ame-se mais, gente. Programa inclusive não podia terminar da melhor maneira. Amem-se mais. Um abraço, até a próxima edição. Obrigada, Luísa, novamente. Obrigada, beijo. Rosa. Termina aqui o programa Inclusive, o encontro que debate a inclusão social para a população idosa ou com algum tipo de deficiência ou limitação. O programa Inclusive é comandado pela jornalista Rosa Butino e apresentado aqui, na sua Rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação.